Aqui hoje o serviço é diferente. Já estamos com os dois carregados. Agora vamos embora. Passei no mata-burro ali agora há pouco. Não deu pra filmar porque tava prestando bastante atenção no mata-burro, porque a carreta é muito larga. Tem mata-burro que não passa, pega nas lateral. Essa carreta aqui ela tem 3,20 de largura. Ela é bem larga. Tem mata-burro. Na usina CTG, olha aquela fumaça lá. Parece que é fumaça, mas não é, é o spray de água. As turbinas tá funcionando a todo vapor, soltando muita água. Liberando água com força, hein? Geralmente não fica aquele spray lá. Eles liberam pouca água, mas como tem chovido demais, aí eles estão soltando muita água para baixar o nível, né? E a geração de energia deve tá top, hein? Força, tem água, hein? Olha que força. Olha que correnteza que tá. Acidente. Começando a descarregar. Gira!